Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês nessa mesa redonda virtual. E hoje a gente inicia aqui uma série de conversas, né? Vários painéis de conversas que teremos aqui durante as próximas semanas. E especificamente hoje nós vamos falar aqui um pouquinho das cirurgias virtuais, né? Do treinamento e capacitação em habilidades cirúrgicas para médicos e estudantes. Estamos trazendo aqui profissionais, professores e especialistas em cirurgia robótica e videocirurgias, e também a gerente do Instituto de Simulação dos mais modernos aqui da América Latina, para trazer a experiência deles para vocês todos aqui e mostrar um pouquinho desse mundo, né? Então eu queria apresentar nesse momento o professor Edivaldo. Professor Edivaldo Masazu Uchiyama, ele é professor titular da disciplina de cirurgia geral e trauma do Departamento de Cirurgia da Faculdade de Medicina da USP e diretor de saúde da divisão da Clínica Cirúrgica do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina USP, vice-diretor clínico do Hospital das Clínicas. Queria apresentar também o professor Dr. Leandro Totti Cavazzola, que é coordenador do programa de cirurgia robótica do Hospital das Clínicas de Porto Alegre. Coordenador do programa de pós-graduação em cirurgia minimamente invasiva do Hospital Moinhos de Vento e mestre do capítulo do Rio Grande do Sul do Colégio Brasileiro de Cirurgiões. Professor Dr. Sérgio Henrique Bastos Damos, que é supervisor do Serviço de Cirurgia Geral Eletiva de Emergência da Divisão Clínica Cirúrgica do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP e coordenador do treinamento de videolaparoscopia do Programa Avançado de Residência Médica de Cirurgia Geral do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina USP. Também a Patrícia Ribeiro, conversa, eu vou só mudar aqui para mostrar a todos. Para iniciar nossa conversa, então, frente a esse momento tão delicado, né, que o mundo vem enfrentando, o mundo inteiro está enfrentando, e que certamente vai deixar profundas marcas aí em diversas gerações, em gerações inteiras. Ninguém tem dúvidas que o coronavírus ele acelerou profundamente aí o processo de transformação digital, mundialmente falando, né? Em todos os setores. E na saúde e na educação, a gente vê isso profundamente, né? A gente teve modificações aí que romperam barreiras regulatórias, principalmente exatamente na saúde e na educação. E dificilmente essas barreiras que foram rompidas, elas retrocederão quando tudo isso passar, né? Então, eu queria que vocês falassem, comentassem entre vocês e para o público que está nos assistindo, em geral, o que vocês acham, né, dessas tendências que eram tendências que agora são realidades, né, que viraram realidades. O que fica e o que volta depois que isso tudo passar? Principalmente em relação à telemedicina, que avançou absurdamente, né? A gente teve aí em 4 meses o que talvez muitas empresas ou o mundo esperasse que acontecesse em 5, 10 anos, o EAD, o ensino à distância, né? E a inteligência artificial. Então eu queria um bate-papo entre vocês, que vocês falassem um pouquinho o que que vocês veem disso tudo acontecendo na área de saúde, na área de educação e realmente o que fica e o que passa na opinião de vocês. Professor Edivaldo, quer começar? Boa noite. Ok. Bom, em primeiro lugar, boa noite, Patrícia, Gislaine, Sérgio e Totti. Em primeiro lugar, queria dar parabéns a essa iniciativa da Escola de Educação Permanente, tá? Nesse momento onde todos nós estamos sofrendo com a Covid-19 e vivenciando uma nova experiência deste isolamento social, é onde surgem novas necessidades. Então, parabéns à EP e por permitir a minha participação aqui nesta teleconferência, junto com essas pessoas que eu conheço, de grande valor. Tá?
Já devo dizer aqui ao Totti que faz tempo que eu não vejo. Acho que a última vez que eu vi, ele estava a caminho para os Estados Unidos. Mas já faz um tempinho, já sei que você está de volta. É um prazer aqui tê-lo e principalmente trabalhando como mestre do capítulo do Colégio Brasileiro de Cirurgiões. Acho que é uma contribuição muito grande para a cirurgia brasileira. O Sérgio eu tenho encontrado aqui no nosso ambiente de trabalho quase que diariamente, mas também boa noite para você, Sérgio, e feliz em revê-lo. A questão do treinamento da cirurgia, ela é bem antiga, bem antiga. Desde que surgiu a cirurgia e principalmente depois que surgiu a anestesia, isso permitiu um avanço muito grande. Então, tem anestesia que deu um avanço muito grande, um controle, mesmo que parcial, das infecções, mas ficou sob controle. Isso também deu um grande avanço. E nos últimos 30, 50 anos, a tecnologia tem avançado assim muito. Eu acho que nos últimos 50 anos a medicina evoluiu quase que 30 vezes mais do que no século passado. Tamanha geração de conhecimento e aquilo que a tecnologia permite. E isso na área da cirurgia não ficou diferente, né? Um outro grande avanço que aí teve essa necessidade foi a cirurgia laparoscópica. A cirurgia laparoscópica, no começo, foi confundida como mais uma via de acesso, tá? E hoje é um procedimento totalmente diferente, tem novos conceitos, novo tipo de tratamento, novas sensações, sensibilidades que a gente precisa estar treinando. Então, isso ajudou muito. E com isto, também pressionou muito as escolas cirúrgicas a um novo modelo de treinamento. Tá? Então, aquele treinamento em cadáver, em animais, foi deixando um pouquinho de lado e passou-se mais para um treinamento de modelos de manequins e modelos simulados. E a pandemia acelerou isso, acelerou a aplicação da tecnologia na prática médica e principalmente no ensino. Um grande exemplo disso é que há um ano atrás, o Conselho Federal de Medicina, que tinha tentado regulamentar a telemedicina e lançou uma regulamentação, teve que retroceder por várias pressões. E agora, com a pandemia, de imediato, ela regulou isso também por pressão, por necessidade. Eu acho que isso é um caminho que não tem volta e a aplicação de tecnologia, do ensino simulado, de realidade virtual, inteligência artificial, cada vez mais vai fazer parte do nosso dia a dia. Então, acho que é isso que a gente tem que fazer, e a Covid-19 deu uma acelerada nisso. E com certeza, grande parte daquilo que nós estamos fazendo hoje vai ficar como legado para a cirurgia e para o ensino da cirurgia. Era isso, Gislaine. Mas Obrigado. é uma realidade mesmo, né? O que era futuro realmente virou realidade. Bom, alguém quer falar alguma coisa em relação a isso mais? Senão a gente pode introduzir já a apresentação do professor Leandro, que... Eu gostaria, Gislene, eu acho que isso que nós estamos fazendo aqui é uma das coisas que a Covid certamente ganhou em relação ao que nós fazíamos antes, ganhou anos, né? Com certeza. A gente poder fazer um evento dessa magnitude sem que a Patrícia, eu tenhamos que ir a São Paulo, que as pessoas têm que se deslocar a um auditório, né? Ou que vocês, seria uma honra receber o professor Edivaldo aqui, e o Sérgio e tu para fazer um churrasco aqui. Mas a gente não pode, né? Então a gente faz esse encontro virtual. Eu acho que isso foi um grande um legado que a gente está acabando por uma pressão externa entendendo que talvez seja melhor a gente estar tá aqui como eu estou na minha casa, né? Depois do dia de trabalho, o professor Paulo parece estar no consultório ou na sala dele na universidade, né? Mas num ambiente tranquilo onde ele pode fazer isso e depois voltar para sua casa, fazer suas coisas, ao mesmo tempo que a gente pode compartilhar o conhecimento com um número muito maior de pessoas que talvez a gente não conseguisse colocar dentro de uma sala, né? Eu acho que isso aqui é muito importante. Isso mudou e acho que mudou para o bem. Para dar um exemplo bem prático, professor Edivaldo Sérgio,
Os nossos residentes, eu sou responsável, junto com o Dr. Jefferson, que é o nosso contratado, pelo programa de teórico deles, né? Nós passamos todas as aulas para o ambiente virtual. Já acabamos o programa do ano e agora nós estamos dando tanto webinar para eles, eles nos pedem tanto que eu disse assim, para, gurizada, acabou, já deu. E a nossa média de participação, que era em torno de 12, no máximo 14 residentes, hoje não é infrequente nós termos os 24 residentes participando sempre, todo o tempo do evento, né? O que eles estão fazendo a gente não sabe, né, professor? Mas pelo menos estão conectados, né? A gente ganhou, Gislene. Isso a gente ganhou, isso a gente, espero que a gente não perca. A gente, inclusive, já decidiu que para o ano que vem, mesmo que as coisas voltem ao normal, todo o nosso programa vai ser web-based. Todo o programa teórico da cirurgia geral vai ser web-based. Vai ter um suporte, né, digital. Eu acho que isso é realmente uma consolidação que fica. Depois que passar tudo isso, acho que todas as instituições de ensino realmente vão rever seus programas e fazer um ensino híbrido, né? O que é teórico, o que é passagem de conhecimento, isso pode ficar pela web. Agora, já a experiência de vocês, a experiência do professor, que é na prática, isso a gente vai ter que continuar fazendo presencial, muitas coisas. Mas, realmente, toda essa parte teórica é uma mudança incrível e ainda bem que todo mundo concorda, né? Porque tinha muito preconceito, principalmente na área de saúde, né? Assim, teve uma resistência muito grande de avançar o ensino à distância. E eu acho que a gente ganhou vários pontos. Perdeu pontos na saúde mundial, né? Na saúde das pessoas, mas a gente ganhou, alavancou realmente uma série de outros pontos. Então é isso, assim, doutor Leandro, vamos começar então com a apresentação para a gente tentar cumprir aqui para não passar muito de uma hora e as pessoas ficarem cansadas da gente ir embora. Então, vamos começar com a apresentação do professor Leandro. Ele vai falar um pouquinho dos treinamentos virtuais e a oportunidade, né, para a comunidade médica aí, como aprender e se preparar melhor durante a pandemia e depois, e os benefícios da simulação cirúrgica. Leandro, você está com o microfone fechado, consegue abrir? Tá fechado. Aqui é que ele não permite que tu, desculpa, ele não permite que tu faça o compartilhamento, tu sai do compartilhamento para fazer, agora vai. Estão me ouvindo agora? Sim, agora sim. Perfeito, desculpa. Imagina. Bom, então nos próximos 15 minutos eu vou conversar com vocês então sobre o uso da realidade virtual em cirurgia. De novo, eu gostaria de agradecer o convite do EEP. É um tema que me é muito caro, realmente é um tema que eu gosto bastante e a gente vai ter oportunidade de discutir bem em relação a esse tema que eu acho tão pujante. Em relação a essa apresentação, eu não tenho nenhum conflito de interesse específico, né? Por que a gente está discutindo aqui treinamento, né? Eu adoro essa frase do Parré, né? Se a gente não transmitir para as próximas gerações o que a gente aprendeu e especialmente evitar que eles tenham os mesmos erros que nós, né? Nada disso vale a pena, terá valido a pena. Então, a gente realmente tem que transmitir isso de uma maneira adequada, né? A primeira pergunta que a gente tem que fazer quando a gente vai observar e por que mudar e por que incluir outras atividades como o modelo de treinamento em realidade virtual, será que o nosso modelo de treinamento é adequado? Todos nós aprendemos cirurgia dessa maneira, né? A gente via um, fazia um, e depois de um tempo, a gente já estava ensinando o próximo. E, obviamente, que nos últimos anos ocorreram uma série de modificações. A gente, especificamente em relação à cirurgia laparoscópica, fez uma revisão bastante crítica de todos os programas de residência no Brasil. E nesse período que a gente publicou, em 2015, absolutamente não havia nenhum currículo formal em relação ao treinamento da cirurgia videolaparoscópica no Brasil. Então, fica claro que o nosso treinamento não é adequado. Bom, se o nosso treinamento não é adequado, por que, então, incluir simulação nesse treinamento? Tem algumas explicações importantes do ponto de vista técnico que aconteceram nos últimos anos. As novas técnicas não param de surgir toda hora. Quando a gente vai pensar, por exemplo, em cirurgia colorretal, primeiro
A gente tem cirurgia transanal, depois single port, novas técnicas, novos materiais, o robô, a laparoscopia. Os nossos modelos de treinamento atual, que basicamente, quando a gente fez essa avaliação, eram baseados em, na verdade, em treinamento em pessoas, isso não tem mais sentido do ponto de vista ético, né? Praticar em pacientes, isso não faz o menor sentido, existindo modelos que são eficazes e que permitem que a gente tenha muito mais segurança quando chegar diretamente no paciente. Qualquer pessoa que trabalha com gestão e saúde sabe que é fundamental que a gente diminua o custo desses treinamentos e consiga treinar o maior número de pessoas, né? E tem, o professor Edivaldo tem, e o Sérgio com certeza vão concordar comigo, certamente a sala de cirurgia não é o melhor lugar para alguém aprender alguma coisa, porque a gente está lidando, às vezes, em situações limítrofes, onde a vida do paciente está em risco e decisões têm que ser tomadas de forma muito rápida. A simulação tem uma série de benefícios, e depois eu vou chamar a atenção especificamente para os benefícios da realidade virtual, mas ela pode evitar implicações éticas associadas ao uso de animais, cadáveres e mesmo tecidos vivos, né? Na simulação, se eu errar, eu não tenho problema, um ambiente livre de estresse, eu posso reiniciar aquela tarefa e o máximo que vai acontecer é eu perder aquele meu modelo. Não vou ter um malefício para o meu paciente em caso eu tenha algum insucesso no meu treinamento. Se a gente pegar especificamente alguns modelos, como a realidade virtual, eu posso repetir indefinidamente aquele treinamento até que eu fique proficiente nele, sem que eu gaste um novo material. Claro que a gente pode discutir depois aqui o custo da aquisição do simulador, mas depois que ele está instalado, eu posso repetir de forma indefinida, sem que eu tenha grandes problemas. Esse aqui, para mim, acho que é outro fator que a gente pode discutir depois com o professor Sérgio e o professor Edvaldo, é que eu consigo fazer uma avaliação objetiva das competências do meu aluno. Eu não preciso mais ficar achando, ah, não, mas eu acho que o fulano foi bem. Não. Eu consigo fazer mensurações de perda de movimento, de tempo gasto nas tarefas, e o computador me ajuda a fazer isso. Eu posso ter um feedback imediato para o treinando, mostrando onde e quando ele errou, em qual momento da tarefa ele errou, para que ele consiga repetir isso. E talvez um dos fatores mais importantes, porque a hora de experts, como o professor Sérgio, o professor Edivaldo, do lado do trainee, ela é muito cara, não apenas no sentido do valor monetário, mas eles podem estar operando, podem estar fazendo outras tarefas, e a realidade virtual permite que a gente prescinda da presença deles em algumas situações, como a gente vai mostrar. Eu gosto muito dessa frase do Gary Player, que é um tenista que sempre disse assim, eu chamava ele de sortudo e dizia, olha, quanto mais eu pratico, mais sorte eu tenho. Eu acho que é fundamental a gente entender isso para entender o porquê que a simulação funciona tão bem. Quando a gente vai dividir, ou melhor dizendo, colocar a simulação dentro do que a gente chama da Pyramid of Learning, que é o quanto de retenção uma pessoa tem depois de ser submetida a diferentes estratégias de ensino, a gente vai ver que se vocês pegarem daqui a 3 meses essa palestra que eu falei, vocês vão ter retido no máximo 5% do que eu falei. Agora, quando a gente trabalha com simulação, a gente está aqui embaixo, ó, quase na base da pirâmide. Quando eu pratico fazendo aquilo que eu estou tentando aprender, eu retenho 75% daquele conhecimento. Isso só perde para o que eu estou fazendo nesse momento, que é ensinar as outras pessoas ou tentar, então, usar isso de forma imediata. Dentro desse contexto, então, existe espaço para a realidade virtual no treinamento da cirurgia laparoscópica, especificamente. Esse é um tema que eu gosto tanto que quando eu fui fazer a minha banca para professor da Universidade Federal, a gente poderia, dentre os 15 temas que existiam, podia escolher um. E eu escolhi exatamente isso. Então, é um tema que me é muito caro, né, avaliar o que que a gente está fazendo, se a gente realmente está beneficiando os pacientes e ensinando os alunos, né? Então, primeiro, vamos conceituar o que é realidade virtual. É a representação gerada por um computador de um ambiente que permite, e aqui tem alguns fatores importantes, a interação sensorial, e isso faz com que a gente sinta que está fazendo aquela tarefa. Parece que a gente realmente está fazendo aquela tarefa, apesar de estar usando um modelo, no caso, um modelo matemático, que é o modelo computacional. Isso não é novo, isso aqui é da década de 60, né? Como se fosse um passeio pelo Brooklyn, em Nova York, com uma visão tridimensional, que é a mesma que a gente tem hoje, são duas câmeras que projetam a mesma imagem, e elas enganam o nosso cérebro, dando a sensação de tridimensionalidade. Aqui, eles tinham cheiros, tinham um som estéreo, aqui, daquela época já,
e aparecia até o vento, então dando a sensação para a pessoa de que ela realmente estava andando de bicicleta no Brooklyn. Se a gente for atrás do uso da realidade virtual, não tem absolutamente nada de novo em outras áreas que não a medicina. A simulação na aviação, por exemplo, né, as pessoas fazem absolutamente quase tudo o que vai acontecer dentro de um avião antes de entrar num avião real. Se a gente pegar e lembrar o que, que aconteceu com esse Boeing no ano passado, quando ele foi colocado, realmente ele parou, porque as pessoas, o software de simulação estava errado, e quando as pessoas tiveram que tomar as atitudes que o simulador ensinou, elas derrubaram o avião. Então vejam a importância não apenas da gente simular, mas simular de forma correta. Quando a gente vai pegar especificamente o treinamento em realidade virtual, quais são as vantagens teóricas? A repetição é fácil, o custo é baixo, eu vou gastar basicamente energia e o local, obviamente, sempre lembrando que o custo inicial é alto. Quando eu acabar a cirurgia e eu tiver feito alguma bobagem, eu não vou machucar meu paciente, não vou ter nenhum problema para ele, o ambiente é totalmente livre de estresse, eu vou estar num ambiente onde eu posso reiniciar o computador e começar novamente aquela tarefa. Isso aqui é muito importante, não tem necessidade da presença física do preceptor, o próprio software e o hardware, eles podem me limitar manobras ou me informar onde eu errei e dizer coisas que eu deveria ou devo fazer certo na próxima vez. Existe uma possibilidade de avaliar imediatamente aquela performance, eu terminei a tarefa, eu sei quanto que eu tirei. Isso aqui é muito importante. Quando nós íamos ensinar os alunos nos pacientes ou em modelos, eu podia ter pacientes, eu vou ensinar uma colecistectomia para um R1. Eu entrava lá e pegava uma colecistectomia fácil, sem nenhuma crise. O outro R1 que chegava, eu pegava uma colecistite aguda num paciente com uma síndrome de Mirise, que é um quadro mais grave. Então, o fato de eu ter um treinamento estándar não apenas diminui a heterogeneidade desse treinamento, mas permite que eu também tenha uma maneira mais objetiva de ver como diferentes residentes ou diferentes alunos vão ter uma performance em relação a um caso muito semelhante. Eu posso também ir crescendo nesse nível de dificuldade. Eu posso pegar condições que são raras e posso fazer com que os alunos sejam expostos a essas condições raras, simplesmente programando isso no simulador. E, de novo, uma das coisas mais importantes, provavelmente, aqui é que a gente tem uma mensuração objetiva das métricas. Eu não fico mais achando, ah, não, o cara me avaliou mal porque ele está pegando no meu pé. Isso não existe, né? O robô vai dizer lá, olha, tu erraste, tu tinha que ter feito 50 movimentos com a mão direita e 50 movimentos com a mão esquerda, e tu fez 10 movimentos com a mão direita e 90 com a mão esquerda. Então, eu não preciso mais depender da boa vontade de alguém, ou de alguém ir com a minha cara, usando uma linguagem mais comum, mais coloquial, para que eu tenha uma avaliação objetiva. Mas vamos adiante. O que que diz a medicina baseada em evidências em relação ao treinamento com a realidade virtual? Será que todos esses benefícios que eu coloquei, eles se sustentam com a avaliação da medicina baseada em evidências? E posso adiantar de antemão para vocês que a resposta é sim, né? Vejam que a gente tem níveis de evidência bem alto, com graus de recomendação alto, né? Quando a gente vai pegar, por exemplo, isso é um trabalho já bastante antigo, vejam que esse trabalho tem 18 anos, né? O grupo realidade virtual cometeu 6 vezes menos erros que o grupo que fez o treinamento convencional. O grupo convencional teve 5 vezes mais lesões de vesícula ou cauterização próxima a estruturas vitais que poderiam gerar lesões graves no paciente. Se a gente vai pegando, existem N outros exemplos, essa é a conclusão do artigo, né? Que isso aqui é uma coisa muito importante, o uso de realidade virtual melhorou a performance intraoperatória. Ou seja, aqueles trainees, eles não melhoraram no simulador, eles melhoraram lá dentro da sala cirúrgica, lá onde realmente importa, lá junto com o paciente. Se a gente pegar revisões sistemáticas, que também dão níveis de evidência alto, com grau de recomendação alto, aqueles trainees que não tinham experiência cirúrgica, quando foram treinados em realidade virtual, eles melhoraram a sua acurácia, diminuíram os seus tempos, diminuíram os erros, né? E aqueles que tinham mínima experiência cirúrgica já, eles tiveram um ganho maior ainda. Quando a gente compara com eles em treinamento em caixa branca, por exemplo, onde basicamente a diferença principal é que eu não tenho uma mensuração objetiva, eu não tenho o hardware e o software me ajudando a entender onde é que eu errei e o que que aconteceu. Então vejam, tem trabalho já de muita longa data, 12 anos atrás, mostrando que a gente consegue evitar, inclusive, substituir o tratamento estándar utilizando a realidade virtual.
Quando a gente vai para Cochrane, que talvez seja o maior nível de evidência que a gente pode chegar, eu sei que atualmente a gente tem que ter um pouquinho de cuidado com as grandes revistas e os níveis de evidência, as suas publicações, mas espero que isso não tenha chegado na Cochrane, né? Existe uma redução do tempo, uma melhora da acurácia, uma diminuição do número de erros consistentemente. Então, vejam, de novo, dizendo que ela pode substituir o treinamento laparoscópico básico, né? Então, vejam, outra revisão sistemática da Cochrane também, mostrando que há uma diminuição no tempo operatório e uma melhora na performance intraoperatória. Isso aqui eu vou repetir, isso não é para o aluno ficar melhor no simulador, isso é dentro do bloco cirúrgico, ou seja, eu treinando ele em realidade virtual, melhora a performance dele na parte importante que é dentro do bloco cirúrgico. Isso é um tema que me é tão caro que a gente teve a oportunidade de orientar um aluno de doutorado, Marcelo Pimentel, que desenvolveu seu doutorado em urologia, avaliando, mostrando que realmente é importante a experiência laparoscópica, e isso avaliado através de simuladores, por isso que eu coloquei dentro dessa aula, assim como o trabalho de orientação de um outro aluno meu, orientação de final da residência, mostrando que no nosso meio, esse é um trabalho realizado no Simutec Porto Alegre, que o Hospital de Clínicas tem o privilégio de, o Hospital de Clínicas Porto Alegre tem o privilégio de ser um conveniado, né? Mostrou que o treinamento em realidade virtual é tão importante quanto aqueles residentes que aprenderam, entre aspas, na marra, dentro da sala cirúrgica. A gente pode ser um pouquinho mais open mind e enxergar outros cenários de uso da tecnologia. Por exemplo, videogame, né? Especialmente para os nossos alunos que estão vendo, existem trabalhos que mostram que o treinamento em videogame melhora a performance daqueles alunos que vão ser expostos a treinamento em realidade virtual. Mas mais do que isso, olha o que está interessante. Fazer um pré-aquecimento, ou seja, eu treinar no simulador antes de ir para a sala cirúrgica, imediatamente eu deixo um simulador dentro do bloco cirúrgico, permite que eu tenha melhores resultados no intraoperatório, mostrando de novo a importância da realidade virtual em diferentes cenários. Aqui é um outro trabalho que a gente publicou, basicamente sobre não uso de realidade virtual, mas uso de aplicativos para fazer exatamente o que a gente está falando. E o que a Gislene falou muito bem. Conhecimentos teóricos, eles podem ser passados de diversas maneiras que não a presença física do preceptor dentro da sala cirúrgica. Eu quero avançar um pouquinho mais para a gente chegar onde a gente pode, e o céu é o limite aqui. Então, existe um tipo de treinamento atual que a gente chama de Patient Specific Virtual Reality Training. O que que é isso? Eu pego a imagem da ICON do meu paciente, a imagem que todos os exames de imagem podem exportar, tomografia, ressonância, faço uma reconstrução tridimensional e jogo dentro de um simulador. O simulador pega o seu algoritmo de treinamento básico, aquele que eu falei lá que era diminuir a heterogeneidade, e ele transforma aquilo no caso real daquele meu paciente específico. Ou seja, eu simulo o caso com o simulador em um dia e no outro dia eu opero exatamente o mesmo caso. Imagine o que isso reduz de erros. Porque eu não vou treinar mais no modelo qualquer, eu vou treinar naquele meu paciente, eu vou ter as variações anatômicas daquele meu paciente, né? Tem vários exemplos dessa prática. Vejo então o treinamento no dia anterior, usando o mesmo software, usando as imagens do paciente, e no outro dia o procedimento é feito depois de 20, 30 tentativas, onde eu tive a melhor performance no final. Então, existe uma tendência que esse treinamento com simulação específica esteja cada vez mais disponível, que a gente possa oferecer isso para os nossos trainees, para que eles tenham, no fim das contas, o que nos interessa, que é um resultado melhor para os nossos pacientes. Do ponto de vista prático, a Patrícia vai apresentar para vocês muitas coisas que a gente já tem disponível, mas eu quero pensar um pouquinho ainda em coisas que a gente pode colocar. E isso aqui é um exemplo do uso de realidade virtual para fazer uma nefrectomia parcial, por exemplo. Então vejam, a máquina, ela vai mostrando se eu estou fazendo as coisas certas e ela vai me mostrando o próximo passo que deve ser feito. E se eu acerto esse próximo passo, apenas assim que eu vou conseguindo seguir. Isso já está disponível, isso não é futuro, isso é presente, né? Onde eu tenho que fazer as minhas linhas de incisão, isso com imagens de cirurgias reais. E para onde aponta o futuro, pessoal?
Quando a gente coloca, eu não sei, né? Várias pessoas tentaram fazer previsão do futuro, erraram, né? Thomas Edison, por exemplo, achou que a corrente alternada não ia servir para nada, né? O primeiro CEO da IBM achou que havia espaço para dois ou três computadores pessoais no mundo. Então, quem sou eu para tentar chutar alguma coisa? Mas quando a gente coloca a gente desse quilate, pensando junto como a Google e a Ethicon, ou Johnson & Johnson, que criaram um conceito chamado verb search, a gente começa a ter coisas interligadas com tudo que a gente está vendo e coisas que a gente está usando aqui. E aí a gente chega nisso. O futuro, para mim, a sala cirúrgica vai ser muito parecido com um cockpit no avião. Eu vou ter um ambiente cirúrgico riquíssimo em informações, com integração, registro e utilização de informações, tanto pré quanto informações daquele momento em tempo real. As plataformas robóticas, elas vão ser integradas com isso. E aqui tem uma coisa muito interessante. Hoje, a cirurgia robótica, que eu tenho o privilégio de realizar, ela é uma cirurgia totalmente analógica. O que que acontece? O robô simplesmente replica as informações que eu forneço para ele. O que eu faço no console cirúrgico, o robô replica. Agora, por que não esse robô saber que eu estou fazendo alguma coisa errada? Vamos dar um exemplo bem prático. Olha aqui que interessante isso aqui, ó. Isso aqui, o pessoal do IRCAD na França ensinou para o robô os passos de uma colecistectomia laparoscópica. Ele ensinou primeiro 300 colecistectomias laparoscópicas para o robô e depois ele fez o seguinte: ele começou a avaliar isso, né? E o robô foi aprendendo passos da cirurgia. Então foi aprendendo a dissecção do fundo da vesícula, a identificação, a clipagem. Bom, potencializem isso para depois o robô aprender isso como aparece nessa imagem, em múltiplas e múltiplas vezes. E aí depois eles disseram o seguinte para o robô: olha, aquilo que tu aprendeu que é clipar o ducto cístico, reconhece para mim, por favor. E eles deram 300 cirurgias que o robô não tinha visto. E o robô não errou em absolutamente nenhuma. Qual foi a última fase? E no interesse do tempo eu vou correr um pouquinho. Então, o robô reconheceu tudo. Mostre como clipar e corte. Ele encontrou. Mostre onde é que a vesícula está sendo colocada dentro do saco. O robô foi lá e acertou e errou em todas. E não errou em nenhuma, perdão. Qual foi a última fase? O robô identificar, dentro de todos os casos, onde é que o cirurgião estaria fazendo a cirurgia correta e enviar uma mensagem para o cirurgião. Se o senhor realmente quer cortar o ducto colédoco, em vez de cortar o ducto cístico. Então, é isso aqui que a gente chama de projeto Condor, né? Eu vou ter imagens do PACS do paciente, elas vão ser colocadas dentro de um software. Eu vou treinar baseado em tudo o que eu já tenho de análise de dados de outros pacientes. Vou fazer o meu treinamento simulado pré-operatório. Vou gravar isso. E isso vai ser analisado pelo que já existe na literatura. E quando eu estiver dentro da cirurgia, eu vou ter aquele meu treinamento prévio sendo projetado no meu paciente. E ele vai me dizer assim, ó: não corta aí. Mais do que isso, o doutor Edivaldo, em São Paulo, vai poder me dizer: Totti, tu vai cortar o colédoco. Já aparece no teu treinamento prévio, que pode ter passado pelo Big Data, mas o doutor Edivaldo tem mais experiência, e ele vai dizer isso. Então, isso é integração completa da sala cirúrgica. Isso resulta em quê, pessoal? Isso resulta certamente no melhor benefício para o paciente. Isso é outra coisa que já estão disponíveis, isso é um treinamento do IRCAD francês, e que foi replicado aqui na América Latina. Então vejam, com a tomografia do paciente se projeta através dessa malha modelos deformáveis. Então, em tempo real, quando eu estou mexendo, eu vejo onde é que estão os vasos. E eu vejo que se eu fizer uma incisão aqui, eu vou ter sangramento. Imagine a aplicação disso para a gente reconhecer tumores, para evitar lesões de grandes vasos. Era o que eu gostaria de falar para vocês. Eu acho que a gente não tem que ter medo da nova tecnologia. Eu gosto muito de, como vocês estão vendo, né, da Enterprise, do, né? Então, a gente não precisa ter medo das coisas do século XX, né? A gente tem que migrar para o século XXI e a gente tem muita coisa disponível para permitir que a gente faça o que é mais importante no final das contas, que é oferecer o melhor tratamento para os nossos pacientes. Eu não tenho dúvida que a simulação, especificamente o treinamento em simulação e realidade virtual, tem muito a oferecer para a gente em relação a isso. Eu gostaria de novo, agradecer o convite e me colocar à disposição. Esse é o meu e-mail pessoal. Se alguém tiver alguma dúvida ou quiser aprofundar um pouquinho mais o assunto, eu me coloco à disposição.
Obrigado pelo convite. Obrigado, doutor Leandro. Obrigado pela excelente apresentação e didática. Acho que ficou muito claro para todo mundo. Para quem não conhecia a simulação, acho que foi uma excelente introdução. E para nós e para as pessoas que já conhecem também, aumentou o entusiasmo aí com o futuro, né? Além deles, tem os Jetsons também, que acertaram um monte de coisa no futuro aqui. Estamos na mesma linha. E continuando, então, eu queria agora que o professor Edivaldo e o professor Sérgio falassem um pouquinho da experiência HC, né, tanto na videocirurgia como na cirurgia robótica, com os alunos, com residentes, e como isso modificou a eficácia do centro cirúrgico, né? Como que a gente vê a mudança aí dentro do HC em relação ao uso da videocirurgia e cirurgia robótica nos desfechos clínicos? Eu queria que vocês dois pudessem apresentar e falar um pouquinho da experiência de vocês aqui dentro do HC, que acho que vai ser muito importante. Alô, vendo. Posso começar falando? Toti, primeiramente, parabéns, excelente apresentação. Eu não me canso de assistir essa sua aula. Toda vez que eu assisto, dá um pouquinho de medo na parte final da aula, porque eu não sei se a gente vai conseguir ficar competindo com computadores, né? Então, dá uma angústia quando você pensa que nessa evolução rápida. Aqui no HC, a gente realmente não tem uma experiência como vocês têm em Porto Alegre com relação à simulação cirúrgica, né? Mas em treinamento laparoscópico, sim. A gente faz muito treinamento em animais de experimentação e caixa preta, e os residentes, eles uma das coisas que a gente tem dificuldade é na avaliação desse residente. Então, quando o residente mais graduado chega num estágio de um conhecimento mais elevado, ele perde um pouquinho a motivação, né, de treinamento em animais de experimentação. Então, ele passa para uma etapa mais avançada. E essa dificuldade aí de você ter uma motivação com relação ao aluno vai muito da falta de feedback, né? Que é o feedback que o tutor tem que dar esse retorno para o aluno, se ele está indo bem, se ele está indo ruim, se, enfim. E eu acho que eu queria que você explicasse um pouquinho mais essa parte do feedback aí que ele recebe, se é através de nota, movimentos desnecessários, curva de evolução. Isso a gente não consegue trazer, né, pro treinamento em animal de experimentação. A gente tem um pouquinho de dificuldade de dar esse feedback. Então, essa motivação é um grande desafio para a gente, quando utiliza animal de experimentação no treinamento laparoscópico, né? A gente sabe que essa percepção na laparoscopia, ela é bidimensional, você tem que treinar, não adianta só ver, acompanhar e fazer. Você tem que ter um treinamento diferenciado, né? A sensação tátil, o efeito, o movimento paradoxal, né? O efeito fulcro, né? Que você mexe a pinça para cima, ela vai para baixo, a coordenação mão-olho. Então, tudo isso ele tem que treinar. E eu acho que a simulação ela consegue inserir o aluno em mais diversas situações, inclusive em situações básicas, como você falou, que aí dá uma uniformidade do treinamento, até situações mais complexas e avançadas. E isso faz com que o aluno, o residente, fique mais motivado, né? A gente tem uma frustração, às vezes, uma dificuldade de lidar com isso, principalmente nos treinamentos mais avançados em animais de experimentação, né? Às vezes, o residente chega lá para fazer uma dissecção do ileo hepático e, no primeiro momento, ele já perfura a veia cava, aí a porta, e já tem um sangramento gigante e você não consegue repetir aquele procedimento. Então, foi um dia perdido, né? Seria um dia perdido. Então, a simulação te permite repetir com segurança e diminuir essa parte de frustração, né, no treinamento. Eu queria que você comentasse um pouco mais desse feedback aí. Como é que é feito o feedback dentro da simulação, nesses aparelhos de treinamento laparoscópico? Bom, obrigado pela pergunta, Sérgio. Obrigado pelos elogios, né? O cara tem amigo, tem tudo, né?
Então, em relação especificamente ao feedback, o feedback é assim, uma das não fazia parte da aula, acho que não era do interesse, mas assim, eu fui um dos idealizadores do treinamento em realidade virtual no Clínicas. Eu briguei muito por isso, né? E estudei muito como conseguir criar esses skills nos alunos. E quando a gente foi escolher o modelo, se ia ser com experimentação, com treinamento, por que que me chamou a atenção este modelo especificamente? E aí eu vou usar um exemplo do software que chama Mentor Learning, de uma das empresas, mas eu poderia usar N outros que existem, na própria Intuitive existe então, assim, eu tinha dois pré-requisitos para esse treinamento em realidade virtual. Primeiro, que ele fosse compartimentalizado. Eu queria diferentes habilidades para diferentes níveis de graduação. Então, por exemplo, o doutorando, que vocês chamam de interno aí, ele não precisa saber fazer uma colestectomia, mas ele precisa saber auxiliar uma vesícula. Então, ele tem que entender, como tu falou, o efeito fulcro, o movimento paradoxal, tem que entender tridimensionalidade, bidimensionalidade e tal. Para isso, ele tem um número X de horas e um número e uma qualidade de exercícios diferentes do R3 de cirurgia digestiva. E para isso, eu tenho, então, os procedimentos divididos em etapas. Isso era uma das coisas. E a outra era exatamente eu ter uma avaliação objetiva das métricas e eu poder ter um feedback imediato para o aluno. Então, como é que funciona isso? O software tem dentro do seu o computador, tem dentro do seu. Na verdade, isso é web-based, né? Então, tu vai lá, te loga e tu joga todas as informações do procedimento que tu está fazendo, tu joga para uma base de dados. E baseado na experiência de outros centros, de outros alunos que já fizeram, o computador te dá métricas e ele te mostra como é que é a tua performance. Então, por exemplo, vou te dar uma das coisas mais básicas que para mim é importante. Para ti, eu não tenho dúvida que tu vai me responder que a mão esquerda é mais importante que a mão direita numa colestectomia laparoscópica. Tu concorda, né? Uma das medidas objetivas do software é número de movimentos com a mão direita, número de movimentos com a mão esquerda. Tá? Então, o que que o software te diz? Terminou lá, o cara olha. Dois movimentos com a mão esquerda, 418 com a mão direita. Alguma coisa está errada, né? O próprio software, ele tem tutoriais onde ele mostra antes como devem ser os passos. E ele mostra lá número de cauterizações erradas. E tu pode ver a tua performance ao longo do tempo. O que que a gente faz com isso? Em vez do Sérgio e do Dr. Edvaldo estarem 100% do tempo ao lado do aluno, a gente estabelece que cada uma das disciplinas tem um tutor. E esse cara vai lá e ele pode, da sua casa, observar, entrar nesse mentor learning e ver lá. Vamos lá ver o Dr. Edvaldo como é que tá. Vamos, o Dr. Edvaldo parece que tem um AVC na mão esquerda. O Dr. Totti tem as duas mãos AVCizadas. Vou ter que chamar o Totti aqui para conversar com ele. Totti não mexe as duas mãos, não está operando. Então, com isso, o que que a gente conseguiu fazer, Sérgio? A gente conseguiu otimizar o tutoramento do aluno. Como ele recebe um feedback imediato, ele diz assim, pô, mas onde é que eu queimei esse negócio a mais? Aí ele vai lá, ó, ah não, cauterização menos de 2 milímetros, tal, tal, tal. Ele tem na hora um feedback do computador, as coisas que ele errou. Ele mostra onde é que está. E ele pode depois discutir isso com o seu mentor. E mais que isso, no meio do treinamento, alguém pega e puxa ele pela orelha e diz assim, ó, Totti, tu vai queimar todas as císticas da tua vida, todas as hepáticas direitas da tua vida. Vamos melhorar. Então, em vez do doutor Edvaldo ter que estar para. Nós temos em torno de 70, 80 alunos por semestre, só da graduação. Imagina o doutor Edvaldo ficar 8 vezes 80. O tempo inteiro vendo esse cara. Não, não precisa, entendeu? Ou ele ficar dos 24 residentes, né? São 88 horas anuais que esse residente tem treinamento. Faz a conta, ele vai morar no centro de simulação. Então a gente consegue, com essas métricas objetivas, que são fundamentadas em experiências prévias de grandes centros, então, de novo, é um big data que está jogado dentro, e tu paga o software, tu paga o uso do software, óbvio, para fazer isso. Então ele te dá esse feedback imediato, imediato, né? Por que que tu errou, se tu bateu, se tu demorou muito tempo, tudo. E tu tem parâmetros de performance ou avaliações de performance baseado numa distribuição normal desses outros alunos que já fizeram isso em outras partes do mundo. Então tu consegue dizer se o cara tá no meio da curva, se ele é um outliner para cima ou para baixo.
E tu pode, daqui a pouco, tu pode, Sérgio, como aconteceu comigo, tu pode olhar para um residente teu e dizer isso aqui, ó, esse cara vai me acompanhar na laparoscopia, porque esse cara vai ser um outline. Ou eu vou dizer pro cara lá, Toti, vai fazer dermato, velho. E o teu negócio não é cortar ninguém, não é fazer laparoscopia, entendeu? É sensacional. É, Toti, pra dizer um pouquinho da ferramenta, entendeu? Toti, aqui é só, a Patrícia vai apresentar aí o Simutec, né? Essa parceria do Simutec com... Que o Toti falou, doutor Sérgio, em relação a essa dificuldade que tu disse que viu com os residentes sobre eles ficarem frustrados em relação à performance, a gente desenvolveu aqui na experiência de Porto Alegre com o professor Toti e baseados em dados da literatura, medidas objetivas que eles têm que alcançar. Então, a gente tem os parâmetros de proficiência estabelecidos em parceria com o Toti, que fazem com que eles tenham objetivos. Eles têm um número de repetição dos procedimentos que eles têm que fazer e eles têm que alcançar os parâmetros de proficiência. Isso aí dá uma motivação para eles continuarem no treinamento. Então, inclusive, Patrícia, só abrindo um leque, só para fechar essa discussão, a gente está muito feliz em ter o Simutec aí entrando na nossa vida aqui em São Paulo, né, no HC. A gente já conseguiu implantar um curso que é o curso de ultrassom, Point of Care em Emergência e UTI, que é o Carlos Menegoso deu o primeiro curso em janeiro, que coordena essa parte aí com EAD, uma segunda etapa com realidade virtual e uma terceira etapa com treinamento em modelos humanos, sintéticos, etc. A gente tá engatilhado aqui um módulo de treinamento, três módulos, né, de cirurgia minimamente invasiva. O primeiro seria os princípios de laparoscopia e sutura básica, onde a gente vai fazer a introdução geral da laparoscopia. O segundo módulo, que a gente pretende engatilhar no segundo semestre, se o COVID deixar, que é o de apendicectomia e colecistectomia. E o terceiro módulo, que seria o módulo de hérnia. Então, a gente também está muito feliz aí em receber essa experiência de vocês, viu, Toti? Prazer, cara. Acho que eu, por questões de logística aí da universidade, eu infelizmente tive que me fazer uma opção profissional, né? Não pude mais ficar na questão da técnica do Simutec, por questões da universidade. O professor Edvaldo certamente vai me entender. É uma pena, porque não tinha nada a ver com os meus projetos aqui no não tinha nada a ver com o Sul aqui, né? Na verdade, era com projetos de fora do estado, mas enfim. Mas eu tenho a maior honra de ter participado. Na verdade, a Patrícia, ela é muito querida, porque assim, eu basicamente só assinava no sentido, assinava embaixo, óbvio que eu olhava, discutia, mas assim, o grande trabalho braçal de entender essas dinâmicas, de colocar esses parâmetros com base no que a literatura demonstrava, ela fez, né? E óbvio que a gente deu o aval porque realmente estava muito bem feito, né? Então, isso foi uma construção que a gente fez, e essa é uma pedreira que tu não vai precisar quebrar, então ela já está pronta, entendeu? Já tá pronto, E realmente deu copiar e bastante colar, né? trabalho. Não, deu bastante trabalho, né, Paty? É uma das coisas que eu mergulho, fiz grandes amigos no Simutec, né? Imagino, pelo menos eu considero eles não sei, né? Vamos ver agora. Mas fiz grandes amigos no Simutec, né? Como até hoje me relaciono muito bem com eles, e acho que a gente fez um trabalho bem bacana e a gente segue, eu sigo trabalhando. Essa é uma das minhas linhas de pesquisa na pós-graduação da universidade. Agora deve sair mais um artigo avaliando comparação com cirurgia aberta, laparoscópica e robótica, treinamento no simulador com aquisição de habilidades. Tá? Em fase final, já foi para o Journal of Surgical Education, veio com algumas correções, mas já está pré-aprovado. Eu tenho o maior prazer de trabalhar nessa área, uma coisa que eu gosto. E realmente, eu não canso de dizer, fiquei muito chateado de ter que me desligar do Simutec, porque realmente é uma atividade que eu gosto, me dá prazer. E tu vai ver que, desculpa a expressão, mas isso é uma cachaça. A hora que tu entrar no EEP, orientando os alunos, residente, cara, te prepara, vai brigar com a tua mulher. A gente está com o tempo ultrapassando aqui, mas acho que vale a pena a gente ultrapassar. É a primeira que a gente faz, e como eu disse, é uma série de outras que
que aliás a gente já vai anunciar a próxima na semana que vem. Então, a gente vai ultrapassar um pouquinho o tempo que a gente tinha estabelecido de uma hora, porque acho que as pessoas estão gostando, estamos recebendo perguntas aqui, e eu acho que realmente é um assunto muito interessante, a gente vai avançar. Então, agora eu queria que a Patrícia falasse um pouquinho aqui sobre os treinamentos que existem aqui na EP em São Paulo, os equipamentos que estão disponíveis para as pessoas que gostarem de entrar nessa aventura, se aventurarem aí no mundo da simulação tão estimulante e inspirador. Tá, então, primeiro eu vou começar a falar rapidamente sobre o Instituto Simutec. Começamos uma parceria com o Hospital de Clínicas de Porto Alegre em 2014, e agora essa parceria evoluiu com a nossa abertura do Centro de Simulação Virtual dentro da Escola de Educação Permanente, e trazendo simuladores que eu vou apresentar a seguir. O que eu queria falar antes é que a pandemia também trouxe a importância de ter centros como o do Instituto Simutec disponíveis para a gente ter um modo diferente de treinamento, né? A gente viu agora que as cirurgias eletivas foram adiadas, e tanto na nossa experiência aqui em Porto Alegre, a gente viu que os residentes, eles estão parados, eles não podem operar, e a gente viu o número de treinamentos, o número de horas deles por mês aumentar muito. Como eles estão parados no hospital, eles vão com mais frequência ao centro de treinamento. E a importância do tipo de simulação que o Instituto Simutec traz é que o simulador, ele permite um treinamento individual. Esse treinamento individual faz com que o aluno, ele fique só ele com o simulador. E aí a gente consegue estabelecer todos os parâmetros de segurança relacionados ao COVID para os alunos. A gente põe horários diferenciados, espaço entre os simuladores, e isso não prejudica o treinamento deles. Junto com a Escola de Educação Permanente, a gente tem uma série de treinamentos disponíveis. Eu vou começar falando sobre esses treinamentos individuais. Em relação aos treinamentos individuais, a gente dividiu eles em treinamentos modulares. Por que modulares? Porque a gente percebeu que numa cidade do tamanho de São Paulo, a gente precisava de módulos que atendessem à necessidade dos alunos, tanto iniciantes quanto os avançados. Então, a gente dividiu esses treinamentos em módulos. Os treinamentos personalizados são os treinamentos individuais que a gente faz conforme a necessidade do aluno. Esse treinamento personalizado, geralmente, a gente usa um professor para ajudar a entender qual que é a necessidade desse aluno e desenvolver os módulos que ele vai fazer num espaço curto de tempo e de acordo com a disponibilidade dele. Ou seja, a gente sabe quanto é difícil a agenda dos médicos, eles sempre têm trabalho no hospital, têm trabalho no consultório. Então, o treinamento personalizado individual, ele faz com que o aluno possa agendar o seu treinamento independente do dia e da hora, de acordo com a sua disponibilidade. Não precisa de formação de turma, ele pode iniciar o treinamento a qualquer hora. Dentro das modalidades que estão disponíveis na Escola de Educação Permanente, a gente tem os treinamentos de videolaparoscopia, que inclui introdução à videolaparoscopia, sutura básica e avançada, colecistectomia e colangiografia, apendicectomia, hérnia inguinal e incisional, sigmoidectomia, bypass gástrico, pequenos procedimentos ginecológicos, que pode ser oforectomia, salpingectomia, histerectomia e fechamento de cúpula vaginal e histerectomia pulmonar. Agora eu vou apresentar para vocês um pouco do nosso simulador de videolaparoscopia, como é que ele funciona, qual é a aparência dele, para as pessoas entenderem um pouco de como é esse treinamento com realidade virtual. A videolaparoscopia está representada no Instituto Simutec por simuladores que atendem diversas especialidades, oferecendo inúmeras possibilidades de procedimentos para treinamento. Programas personalizados, sistema de gerenciamento de aprendizagem e acompanhamento de médicos especializados potencializam os resultados dos alunos.
Nossos simuladores de videolaparoscopia desenvolvem habilidades básicas que permitem compreender noções de profundidade, coordenação de olho-mão, efeito fulcro, manipulação de câmeras e utilização da eletrocirurgia e outras formas de energia em videolaparoscopia. Destaque para o simulador Lap Mentor 3, com óculos de realidade aumentada. Cirurgia geral, digestiva, torácica, pediátrica, ginecologia e urologia são as principais especialidades contempladas por procedimentos como bypass gástrico, colecistectomia, apendicectomia, hérnias inguinal e incisional, histerectomia, lobectomia pulmonar e nefrectomia. Ficou interessado? Acompanhe nossas redes e saiba. Treinamento que está disponível na Escola de Educação Permanente são os treinamentos que usam o nosso simulador de ultrassonografia. E aqui eu tenho que fazer um destaque, porque uma das coisas que a gente trouxe e que olha esse tipo de simulação que nos permite fazer isso é que a gente ofereceu agora para todos os profissionais do Hospital de Clínicas, tanto de Porto Alegre quanto os hospitais do Hospital de Clínicas de São Paulo, um e ultrassonografia voltada para triagem e para o monitoramento de pacientes com COVID. Então, assim, foi um grande passo e um esforço do fabricante dos nossos simuladores, em parceria com médicos da Itália quanto da China, para criar um módulo específico que pudesse utilizar o ultrassom como uma forma de fazer a triagem e o monitoramento desses pacientes. Sabe que agora o aparelho de ultrassonografia, ele está cada vez menor, ele pode ser acoplado a um telefone celular ou a um tablet, e ele virou o novo estetoscópio. Então, a gente consegue oferecer tanto treinamentos iniciais de ultrassonografia, a gente tem os cursos individuais de Point of Care em Emergência, que oferecem a compreensão dos protocolos de FAST e RUSH, também oferece ultrassonografia ginecológica, com transdutor abdominal e transvaginal, a ultrassonografia obstétrica para o primeiro e segundo trimestre de gravidez. Depois a gente tem... compartilhar de novo, porque congelou a tela. Só um instantinho. A gente tem também o ecocardio básico avançado e também o transesofágico, que hoje é uma forma de ultrassonografia para ter uma visualização mais próxima do coração. E é um procedimento que precisa de muito treinamento, porque pode causar problemas para os pacientes se for mal realizado. A gente também tem ultrassonografia pulmonar, o ecocardio fetal e a ultrassonografia musculoesquelética. Agora a gente vai dar uma olhada mais de perto no simulador de ultrassonografia. O ultrassom é uma tecnologia em desenvolvimento constante, tendo evoluído para aparelhos do tamanho de um celular, que são cada vez mais utilizados. No Instituto Simutec oferecemos o que existe de mais avançado em treinamento com simuladores, proporcionando ao aluno, através dos nossos cursos e treinamentos, uma melhor compreensão das imagens ultrassonográficas, assim como sua interpretação e o uso correto dos diferentes tipos de transdutores e das funções do aparelho. Nossos simuladores atendem diversas especialidades, oferecendo inúmeras possibilidades de procedimentos para treinamento em ultrassonografia. Medicina interna, medicina intensiva, cardiologia, ginecologia e obstetrícia, pediatria, anestesiologia, radiologia, pneumologia, cirurgia geral, digestiva e pediátrica são algumas das especialidades que contemplam procedimentos como ultrassom point of care em emergência, FAST, eFAST, RUSH, ecocardiografia básica e avançada, ultrassom transesofágico, transvaginal, obstétrico, neurosonografia fetal e ultrassonografia abdominal. Ficou interessado?
Outro simulador que também está disponível na Escola de Educação Permanente e que, com certeza, é um dos simuladores mais avançados que existem no mercado, é um simulador de angiografia intervencionista. Esse simulador, ele permite procedimentos de colocação de stent, balão, substituição de válvula cardíaca, embolização de artéria prostática, de mioma, tratamento de AVC isquêmico agudo e oclusão de aneurisma cerebral. Ele permite uma série de procedimentos avançados em angiografia intervencionista. E a gente vai dar uma olhada agora no simulador que tem em Porto Alegre. A gente tem os dois equipamentos mais avançados do mercado. O simulador de angiografia proporciona a prática de procedimentos endovasculares em um ambiente virtual, fornecendo uma solução completa no treinamento de médicos e residentes. Ele conta com mais de 23 programas diferentes de treinamento e mais de 158 possibilidades de casos, permitindo a prática de tomada de decisões, realização de passos críticos do procedimento, controle de complicações e treinamento de casos raros e difíceis. Nossos simuladores atendem diversas especialidades, oferecendo inúmeras possibilidades de procedimentos para treinamento em angiografia. Habilidades básicas em angiografia intervencionista. Intervenção endovascular nos segmentos aorto ilíaco, femoro popliteo, infrapatelar, troncos supraórticos, artérias renais e ramos viscerais, carótida extracraniana, coronárias, tratamento do AVC isquêmico e intervenção cerebral. Além de embolização periférica, reparo endovascular do aneurisma da aorta abdominal e torácica, oclusão percutânea do forame oval patente e do apêndice atrial esquerdo e punção transeptal e eletrofisiologia. Além dos treinamentos individuais, personalizados e modulares, a gente também oferece, em parceria com a Escola de Educação Permanente, os cursos. Esses cursos, eles são presenciais, a gente tem a disponibilidade de aulas EAD online, que eles fazem com antecedência, eles treinam em cerca de 4 a 8 horas no simulador antes do curso presencial, e no dia do curso, eles voltam a treinar nos simuladores e com modelos humanos. Dentro desses cursos, a gente tem disponível o curso de ultrassonografia Point of Care em Emergência UTI, do professor Carlos Menegoso, o curso de ginecologia, ultrassom Point of Care da pelve feminina normal e suas variações, ultrassonografia torácica e esofágica e ultrassonografia pulmonar Point of Care avançada em UTI e anestesiologia, com o Dr. Dalton e o Dr. Pedro, os princípios de laparoscopia e sutura básica, técnica de cirurgia transoral, que vai ser com o Dr. Sérgio, que está presente nesse webinar hoje, e a ultrassonografia musculoesquelética Point of Care, que foi realizada em parceria com o Dr. Felipe Carneiro. Todos eles são professores ou são médicos do HC e da USP, e todos eles têm a parte teórica, têm parte presencial e têm o hands-on com modelos humanos e no simulador. Então, o que que o Instituto Simutec oferece junto com a EP? Já foi falado pelo Totti também, mas a gente vai frisar um pouquinho. A gente oferece um método de treinamento que é validado, tá? A gente tem inúmeras publicações aí que podem validar esse treinamento. A gente tem, inclusive, uma publicação que a gente fez e que a gente levou para o Congresso de Simulação, que é o maior congresso de simulação no mundo, que é o IMSH, e que também em parceria com o Totti e os alunos dele. O treinamento, ele pode ser personalizado de acordo com o cliente, então a gente pode atender todos os tipos de clientes, tanto o médico que está começando, quanto o médico avançado que quer melhorar a sua performance. Todos os nossos simuladores são de última geração, a gente está sempre trocando os aparelhos, quando eles chegam no tempo final, a gente troca por modelos mais avançados. A gente tem uma equipe técnica especializada e uma equipe médica especializada. E a gente garante, como o Totti falou, com o Mentor Learning e os outros sistemas de gerenciamento de aprendizagem, avaliações objetivas dos alunos.
Era isso que eu queria falar. Obrigada aí pelas informações, pela apresentação do Instituto. A gente não tem muito tempo para pergunta, mas eu tenho uma pergunta bastante técnica aqui, não do treinamento de simulação, mas sim da videolaparoscopia. Talvez o professor Edivaldo possa responder, que é, na verdade, uma pergunta técnica de alguém que realmente, de um serviço de cirurgia. Nesses tempos de pandemia, tem uma discussão aqui em relação que colocaria a cirurgia videolaparoscópica como um potencial agente contaminante devido ao aerosol criado a desinsuflar a cavidade abdominal. Que o senhor fala sobre isso, professor Edivaldo? Esse assunto da aerolização na cirurgia laparoscópica, desde que surgiu a laparoscópica, isso vem sendo debatido. A primeira questão que surgiu logo, como a gente trabalha muito com a emergência, né? A primeira questão com a aerolização surgiu se a laparoscopia poderia ser realizada nos abdômen agudos, na presença de infecção. Isso não seria um jeito de estar disseminando a bactéria e por causa da pressão intra-abdominal, transformando uma infecção local com uma infecção sistêmica. Aí, logo em seguida, veio um outro ponto, em termos de aerolização, nas cirurgias oncológicas. Também com aumento de pressão por causa dos gases, e talvez a gente estivesse predispondo a que houvesse uma disseminação para a cavidade abdominal das células neoplásticas. E agora, uma discussão atual do Covid-19, isso também vem à tona se o Covid-19, que nós já sabemos que além do epitélio da mucosa nasal e orofaringe, ele também está no epitélio intestinal, tanto é verdade que se tem culturas e PCRs positivos nas fezes, isso também não seria um fator de disseminação do Covid agora para os membros da equipe cirúrgica ou para os profissionais de saúde que estão dentro de uma sala de operação. Tem alguns trabalhos que mostram pessoas que fizeram cirurgia laparoscópica em doentes portadores de Covid-19, onde se identificou o vírus dentro da célula do mesotelo do peritônio e, inclusive, de algumas células de intestino, de algumas vísceras intra-abdominais. A demonstração de que o vírus esteja presente na aerolização, isso nós não temos. Isso é uma coisa que nós não conseguimos afirmar. Agora, como a gente não sabe se tem, se não tem, se facilita ou não, a gente toma todos os cuidados para que isso não aconteça. Então, se faz uso de filtros, tá? Toma-se cuidado na hora de tirar o pneu do peritônio, ou mesmo para esvaziar, quando se faz a penumbra por causa dos gases, e quando você usa o bisturi elétrico, isso também é uma das recomendações, de usar menos, seja tesouras de ultracígio, ultrassônicos, seja o bisturi elétrico, o eletrocautério, para evitar muito a vaporização. Então, esses cuidados são os cuidados que a gente toma, embora a gente não tenha nenhuma evidência, uma prova de que isso realmente aumente a contaminação. Como a gente não sabemos disso, então o ideal é tomar esses cuidados todos. Tem desde filtros já fabricados que a gente pode usar e desde alguns dispositivos alternativos para evitar esse tipo de contaminação. Isso é que a gente recomenda para quem faz cirurgia laparoscópica, além, é claro, de todos os equipamentos de proteção individual quando você vai operar um doente com Covid-19. E assim, aqui tem uma outra questão que eu queria colocar, a última, para vocês comentarem um pouquinho. A gente sabe que nos hospitais da região nórdica, né, assim, até por ser um ambiente inóspito, tanto os alunos aprendem à distância, porque se neva eles não conseguem chegar na escola, como os pacientes também não conseguem chegar ao hospital, e eles já têm aí mais avançado do que no Brasil
as tecnologias de monitoramento remoto de pacientes e tudo mais. E nesses estudos todos, existem alguns hospitais, eu conheço um especificamente, que nesse hospital nenhum residente coloca a mão no paciente antes de ter um número X de procedimentos simulados. Né? Então, é obrigatório que o residente de obstetrícia faça, não lembro o número exato, mas que sejam 60 partos simulados antes de colocar a mão no paciente. Ou que um cirurgião coloque, faça 300 procedimentos cirúrgicos. Não sei o número, mas assim, estou comentando só o que eu vi lá. De quão distante a gente está aqui, né? Porque eu acho que realmente a hora que a gente conseguir fazer isso, de que a gente treinar todos os residentes com simuladores para que antes de eles colocarem a mão no paciente, realmente vai ser uma evolução muito grande. O que vocês acham? De quão distante a gente está dessa realidade? Olha, Gislene, a gente não está muito distante dessa realidade, não. Isso é o que acontece hoje no hospital de clínicas, tá? Os residentes da cirurgia geral, eles têm 88 horas de treinamento anual e eles não colocam a mão no paciente enquanto eles não fazem o treinamento no instituto. Gislene, para ter uma ideia, pegando o gancho do que a Paty falou, né, a gente tem isso para várias áreas dentro do hospital de clínicas, né? Ela falou a experiência do CIMUTEC, mas, por exemplo, acesso venoso central, os nossos alunos não encostam no paciente antes de ter um treinamento. Nós temos um laboratório de habilidades práticas e simulação. Não tem mais sentido a gente fazer treinamento em pacientes, tendo ferramentas disponíveis. Então, eu concordo com a Paty, acho que a Paty foi muito feliz para o Hospital de Clínicas de Porto Alegre, né? E a gente conseguiu expandir isso para várias especialidades, né? Claro que eu, como era o cirurgião do aparelho digestivo, que estava... óbvio que eu comecei primeiro com a laparoscopia, mas depois a gente foi para tudo. Neuro, pneumo, gastro, coloprocto, todo mundo. Depois o pessoal da enfermagem treinando, inclusive, a colocação de pique, tudo que imaginar. Mas, assim, para nós essa realidade é muito presente. O nosso... É obrigatório, então, assim, tu imagina o seguinte, vamos fazer uma conta rápida, o nosso doutorando passa, ele tem direito a 8 horas de CIMUTEC, o hospital paga para ele treinar e não errar no paciente, o hospital paga, isso é um dinheiro que sai do bolso do hospital. Aí, 8 horas... Do paciente. Exato, então 8 horas como estudante de medicina, aí ele tem, se ele gosta muito, ele tem direito a mais 8, a gente, né? Ah, o cara gostou, vai fazer, bom, faz mais 8 em outras coisas, tá, 16, 88 como R1 da geral, 88 como R2 da geral, mais 80 como R1 da digestiva. Vai fazendo a conta. Chega no final, esse cara fez 200 e poucas, 300 horas de treinamento isso é nítido, né? Quando a gente vai sentar, infelizmente a gente não conseguiu fazer essa mensuração objetiva. Eu ainda estou quebrando a cabeça como é que a gente vai medir isso objetivamente, mas se tu pega e conversa com os nossos contratados e pega o período pré-CIMUTEC e o período pós-CIMUTEC, o nível de cirurgias que os nossos contratados permitem que os residentes façam hoje mudou absurdamente. Antes, tu não podia deixar um cara fazer uma sutura porque ele ia treinar dentro da barriga do paciente. Agora ele chega, tem pontos que a gente não dá quase nunca, que às vezes o cara dá melhor que eu. Porque o cara treinou no dia anterior, fez aquele warm-up que eu falei. Então, assim, mudou. Eu não tenho dúvida, eu gostaria de conseguir medir os desfechos, mas subjetivamente, opinião de 100% dos contratados nossos é que hoje eles deixam os residentes fazerem mais coisas, a gente vê isso. Era impossível um residente do segundo ano de cirurgia geral, mesmo no final da sua formação, dar um ponto para fazer uma funduplicatura. Agora eles fazem às vezes 70, 80% do procedimento. R2 da cirurgia geral, cara que tem um ano e, às vezes, um ano e 8 meses, um ano e 9 meses de treinamento. E eu não tenho dúvida nenhuma que isso é culpa do treinamento em realidade virtual. Nenhuma. Na formação cirúrgica, principalmente, né, a evolução do cirurgião é feita por etapas e de forma gradativa. Então, você tem uma progressão da complexidade dos procedimentos. Mas, sem dúvida, eu acho que o que o Todd está falando, e a gente está esquece um pouco, quando a gente fala muito de tecnologia, é a supervisão profissional habilitada. Né? Não adianta você deixar
o residente solto só treinando, e tem que ter um tutor, não tem jeito, tá? Porque apesar da simulação ajudar na evolução da proficiência, da habilidade, né, você tem muita coisa que a cirurgia na prática mostra que experiência é muito importante, faz diferença. Então, você tem que ter um tutor do seu lado, mostrando o caminho correto, né, dessa evolução. Então, não adianta você ter um computador e ficar treinando lá sozinho. A proficiência ela é adquirida com treinamento, mas o conhecimento e o aprendizado ele só vai adquirir e sedimentar com um feedback de um tutor. Não tem jeito. Por isso que eu vou discordar um pouquinho quando ficou com medo do robô. O robô tem que ser teu amigo. Não, porque, assim, são competências... Com medo dele pegar... já tá difícil, ele... Toti. Nessa situação do Covid-19, já tá difícil, entendeu? Sérgio, eles ensinam competências diferentes, entendeu? Eles são complementares, eles não são concorrentes. Verdade, né? Verdade. A palavra é essa, eles são complementares. O treinamento em realidade virtual nunca vai substituir o doutor Edvaldo indo lá no trauma e te mostrando aqui, meu, isso aqui é um Bloomberg. Ele nunca vai substituir isso. Agora, ele não vai fazer o doutor Edvaldo perder uma hora da vida dele te ensinando a dar um ponto simples. Porque isso um simulador consegue fazer. Não tem condições. O conhecimento... Então, assim, eu gosto muito dessa palavra. São competências diferentes que vão ser ensinadas por processos diferentes. E eu gosto de usar também essa expressão. Quando me perguntam, então a realidade virtual vai substituir tudo. Não, ela é complementar. Elas são complementares. Então não te preocupa, vai ter espaço para ti, tu vai ensinar muito a gurizada aí, tenho certeza que tu tem muito a ensinar eles. Não te assusta, o robô não vai tirar teu lugar. Toti, seja amigo do robô. A gente está aprendendo a dar aula online. Né? Você pega, o meu filho tem 10 anos, ele vira a câmera do telefone e faz um tutorial assim em 10 minutos. De um jogo qualquer, entendeu? Com uma maior simplicidade. Aí você faz um trabalho, um esforço para apresentar alguma coisa, ele vira a câmera para ele e já sai falando. Então, essa geração nova, Meu filho de 11 anos me ensinou a entrar no Instagram, velho. Eu preciso te dizer alguma outra coisa. Rapaz, ele precisa te apresentar o TikTok, aí você vai ver só. A minha mulher já queria que eu tivesse um perfil profissional há horas e ele disse assim, não, vem cá que eu faço, quando eu vi... já tava minha foto, os contatos do consultório, cara, não tem, é outra geração. É outra geração. Então, assim, mas assim, a gente ainda tem muito a ensinar para eles em outras competências, entendeu? Eles nos dão de relho nisso, mas ir lá, fazer um bom exame físico, chegar, entender a angústia do paciente, isso não tem máquina que vai te ensinar. Não tem máquina que vai te ensinar. Isso é experiência e é alguém que vai pegar o aluno na mão, como eu tenho certeza que o professor Edvaldo faz, vai lá e examina e diz assim, meu filho, tu tem que fazer isso. Pede pro cara tossir para ver uma irritação peritoneal. Pô, professor, nunca vi isso no livro. Aí ele vai responder, por isso que eu tô aqui. Né? Se tivesse no livro, não precisava estar aqui. São essas coisas que a gente não vai ser suplantado pela máquina. Ela é nossa amiga e são conhecimentos complementares. Essa é a palavra-chave. Inclusive, doutor Sérgio, a gente sempre frisa para os alunos, tanto os nossos alunos particulares quanto das instituições, que o simulador, ele ensina habilidades. O médico que está fazendo treinamento, ele tem que procurar um serviço, ele tem que procurar um tutor e ele tem que fazer um curso complementar. Não sai dali fazendo cirurgia. Patrícia, não tenho dúvida que essa fase do Covid, pós-Covid também, que a gente espera que chegue logo, essas lacunas, elas vão precisar ser preenchidas. Né? Então, assim, principalmente na formação da cirurgia geral, por exemplo, você ter o comprometimento de 4 meses de treinamento numa residência de 5 anos, como de neurocirurgia, você consegue diluir isso para frente. Mas para adquirir habilidade cirúrgica, você vai ter que preencher essas lacunas que a gente perdeu. Eu acho que a simulação ela pode fazer a diferença nesse preenchimento. Então, eu acredito que vai ter muito serviço que vai precisar dessa parceria para evoluir pós-pandemia. Eu só queria fazer um comentário, Gisele, pode? Dois comentários rapidinhos.
Primeiro, é assim, com relação ao treinamento, simulação virtual, ele tem uma grande vantagem, porque o computador, ele é mais paciente do que o instrutor. Acho que um instrutor, onde está de frente a um indivíduo que tem mais dificuldade para adquirir habilidades práticas, eu acho que um instrutor, ele perde a paciência mais rápido que o computador. O computador não vai desistir depois da 30ª vez que ele está tentando. Ele vai falar sempre a mesma coisa. Meu querido, você tem que melhorar isso. Meu querido, você precisa melhorar isso. Talvez um instrutor, ele vá falar aquilo que o Tócio disse, olha, puxa, acho melhor você ser um clínico, etc, etc, etc. Então, é isso. A outra coisa que o simulador permite, dentro da individualidade de cada um, que ele utilize o seu tempo necessário para ficar um cirurgião top, sem ter que ficar inibido do lado de um colega, que se ele fizer 3 vezes, o outro colega está excelente. Ele pode, sozinho, repetir 30 vezes e atingir o mesmo nível desse que faz em 3 vezes. Então, eu acho que isso é a grande vantagem. Neste momento atual, outra grande vantagem do Covid-19 é que, como exige um isolamento social no simulador, a própria Simutec, junto com a EP e mesmo lá em Porto Alegre, ele pode fazer um planejamento de que a pessoa não precisa abandonar o treinamento. Tá? Ele escala, faz escalonamento, se põe 3 ao mesmo tempo, depende da área física, do espaço, ele continua o treinamento. No treinamento animal, não vai dar para fazer, porque o que a gente faz? A gente pega sessões com 5 animais, coloca 30 pessoas, assim você diminui o número de instrutores para poder otimizar isso. Tá? E na simulação, também é vantagem nesse momento que a gente tem essa questão do isolamento social. E é isto que a Covid-19 está mostrando para a gente. Tá? Olha, cada um pode marcar o seu horário, ele vai lá e faz o treinamento. E com uma vantagem que o Todd já chamou a atenção. O tutor não precisa estar ali presente. Ele pode, à distância, depois de um relatório, fazer uma videoconferência com o aluno e explicar os pontos falhos, onde ele tem que melhorar, e você dá uma orientação. Isso dinamiza muito. Tá? E o instrutor ou professor, e é isso que eu acho que os alunos querem, é que ele fique não muito preocupado com a questão técnica, mas tentando passar a experiência dele. Eu acho que isso que os alunos querem do seu professor. Tá? Sem a simulação, ele vai querer a experiência técnica e a experiência de vida como cirurgião. Com o simulador, talvez ele enxergue que essa questão do treinamento, ele fica com o simulador. E ele vai viver mais do lado do professor, do instrutor, tentando ganhar essa experiência em todos os outros sentidos, tá? Inclusive técnico. Então, acho que essa é a grande vantagem, tá, nos dias atuais. Professor Edvaldo, acho que foi perfeita a sua intervenção. Eu queria chamar a atenção sobre uma coisa que o senhor falou que é muito importante nesse tipo de treinamento. Eu respeito a individualidade daquele aluno no treinamento. O professor Edvaldo aprende muito mais rápido que o Totti. O Totti precisa de 50 repetições para dar um nó direito. Pô, se eu estiver do lado ali numa caixa branca fazendo, eu vou sair, não vou aprender. E às vezes eu perco alguém que tem um enorme potencial, que é uma pessoa extremamente dedicada, que quer ser cirurgião porque tem aquilo no coração, mas que tem mais dificuldade manual no primeiro momento. Talvez eu perca esse cara. E o fato de eu fazer o treinamento e entender que essas habilidades e essas competências, eu gosto muito dessa palavra, elas são adquiridas na velocidade própria do Edvaldo, do Sérgio, da Gisdene, da Patrícia, do Totti. Eu acho que isso é um outro grande ganho que esse modelo que eu tive de novo, vou repetir, o prazer de ajudar a implementar no Simutec, né? É uma honra quando eu vejo o que o pessoal de uma gota transformou num oceano, né? Isso é uma das outras coisas que me deixa feliz de ver que eu entendi essa questão pessoal, que eu não posso pegar e dizer assim, não, o cara tem que fazer 10 horas de treinamento para aprender a fazer sutura. Não, o Sérgio aprende em 2, o professor Edvaldo em 30 minutos. O Totti precisa de 25. Vamos respeitar isso, né? Vamos desenvolver competências. Essa é a... Porque o nosso objetivo final aqui, o que que é? É aquela minha primeira, meu primeiro diapositivo.
é transmitir esse conhecimento de uma forma consistente e que os alunos utilizem isso e possam levar para o nosso bem maior final, que é o bem do nosso paciente. É isso? Resumindo, é isso. Excelente. Queria agradecer muito aqui o tempo precioso de todos vocês, professor Edivaldo, Totti, doutor Sérgio, Patrícia. Realmente eu sei que o tempo é corrido e vocês estão correndo com todas as atividades e disponibilizaram aí o tempo de vocês para nós e para todo mundo que está assistindo. Então, queria agradecer muito. A discussão foi muito rica e espero que tenhamos vocês novamente em outras oportunidades. Como eu disse, essa é uma primeira sessão de uma série de painéis que estamos desenhando em conjunto com os profissionais aqui do Hospital das Clínicas. E também queria lembrar que na próxima semana a gente vai abordar um tema mais específico, que é o ultrassom, principalmente para triagem e monitoramento do ultrassom pulmonar, para triagem e monitoramento dos pacientes com COVID-19. E a gente vai abordar isso, logo logo vocês já vão ter o link disponível. E lembrando a todos aí que tudo vai passar, né? A gente espera que tudo passe rápido. Todo mundo. E depois que passar, continuaremos aqui também, sempre tentando trazer o melhor aí da experiência de professores e profissionais tão excelentes como vocês. Mais uma vez, muito obrigada a todos. E a gente... Ótimo. E a gente encerra aqui hoje, então. Muito obrigada. Até mais. Encerrou? Eles estão aqui.